Namastê e muita Shanti, paz. O nosso tema de hoje é Karma Yoga. Sofrimentos, causa e efeito. Os ensinamentos desta filosofia de Karma Yoga é o mais alto ensino esotérico dos sistemas filosóficos e religiosos da Índia. Ao nascer, o recém-nascido, aquele suave sorriso do recém-nascido, até a última lágrima do moribundo, desenrola-se uma fascinante história de contínuas reencarnações. A vida é uma preciosa escola. E o Jivatman, que é a alma em evolução, vai acumulando experiências nas fases de suas vidas terrenas. Deste modo, de um nascimento a outro, vai aprendendo novas lições e adquirindo nova sabedoria. Vale lembrar que, enquanto umas marcham para diante, milhares de outras estacionam, param, dedicando todo o seu tempo à satisfação de prazeres sensoriais. Noutras palavras, enquanto aquelas se esforçam em adquirir, os poderosos ensinamentos espirituais, estas continuam, persistem as sensações, emoções metafísicas, mas pagarão altos juros por tão limitada escolha. Ao nascer, a alma humana traz consigo a bagagem kármica ou influências de ações passadas. Preste atenção. Existe no mundo cósmico uma máquina que registra o que todo o procedimento do ser humano, tudo quanto ele fez ou deixou de fazer, foi registrado por este computador ou cérebro divino, que está em constante operação e que representa, no mundo espiritual, a justa lei de causa
e efeito. Portanto, desde o mais profundo sofrimento até a maior alegria, são impostos por esta lei eterna. E não como castigo divino, como pregam certas teologias. Por que esta filosofia nos ensina de que somos castigados em nossos erros e não por eles? Ainda que o indivíduo não pratique o mal e sofre, é porque ele está recebendo as influências de ações passadas. Mesmo que o seu caráter na atual vida se modifique para melhor, seu sofrimento será sim amenizado. Não que estes lhe sejam tirados, já que para esta filosofia a semeadura é livre, mas a colheita é necessária. E esta filosofia nos ensina também que existe no plano astral uma infinidade de esferas astrais fervilhantes de seres vindos do globo terráqueo, residindo em diferentes esferas, de acordo com a semente kármica. Para aqueles que desenvolveram os planos mais elevados de consciência, circulam livres pelos vastos reinos infinitamente sutis. Ao contrário dos outros que só idolatraram o mundo material, a vida de Maia, aquelas limitações mundanas, estes são confinados às zonas restritas e conduzidos à penitenciária astral. Aí morrem para o plano astral, numa espécie de câmara para dormir, vindo a renascer noutra vida terrestre, de acordo com as suas qualificações kármicas. Tudo isto me passa a certeza de que a árvore da sabedoria é a vida, e não há outro recurso para a alma humana vencer
à ignorância, a não ser pelo caminho da vida e das sucessivas existências. E que a vida é a luz da herança divina, o eu imortal que nunca nasceu e não pode morrer. E que tudo é vivo e a vida está em tudo. E tudo é vivo e a vida está em tudo. E a vitória final pertence à Atma, à alma. E agora vamos a um pequeno intervalo e já voltamos.